Quando começou a namorar. Manda um salve pro canal Naú TV, tamo teve junto. Teve crítica porque você começou a namorar? Pô, mano, teve mesmo, tá ligado? A inveja tá aí, né? Mas a crítica assim, ah, não acredito que ele agora só vai comer uma pessoa só, ou ficar com uma pessoa só, isso é muito ruim. Na verdade, a galera me julgou, teve até um advogado loca, mandado, que postou assim que eu era estelionato musical e que eu era, tava me aproveitando de não sei lá o quê, e um bafafá do caralho por eu ter namorado a mina branca. Só que, mano, o amor não tem essa porra. Ué? O amor não vê... Mãe, tu não pode pegar... O amor não vê isso, mano. Sabe o que a galera tava falando? Tava querendo me botar na sinuca de que eu escrevi Amor de Fim de Noite, que eu falo minha pequena deusa africana, mas que na verdade minha mina é branca. Foda-se, mano. Tá ligado? Quando eu escrevi Amor de Fim de Noite, eu, tipo, não namorava, tá ligado? Tipo assim, eu já fiquei com mulheres negras, tá ligado? Então, tipo assim, o músico, ele tem que cantar pro mundo, mano. Não só pra ele, mas ele canta pro mundo. Teve um advogado que quis mídia, que tava, quando eu comecei meu namoro, a marola do momento era nego ficar fazendo fofoquinha com o nome da minha mina com o meu nome, tá ligado? E tipo, qual nome... é o nome da tua mina? Com a Lara, pô, meu amor, razão da minha vida. Mas que tem a ver Lara e Orochi? Porque a mina, pô, mano, é branca, tá ligado? E a galera... Ah, mas achei que tinha alguma brincadeira com o nome. Vagabundo acha que manda na vida dos outros, mano. Vocês têm que primeiro entender que cada um tem que tomar conta da sua vida, tá ligado? O amor, isso é maior, esse negócio de palpitagem é o maior bagulho idiota. Pô, esse bagulho, mano, é maior escroto, mano. É o maior bagulho retardado. Esse bagulho tipo, é escroto, mano, tá ligado? A gente não é mais ser humano agora? É, pô, tipo assim, caralho. Tipo, eu tenho que ficar só com quem é retardado, só porque eu sou retardado. Exatamente, mano. Então, isso é um bagulho. Isso é um bagulho que, tipo assim. A princípio, né? Eu bati a neurose, tá ligado? A princípio eu bati a neurose, mas depois eu vi que, mano, não vale nem muito a pena, tipo, discutir isso, porque as pessoas são malucas, tá ligado? Então, se elas acham que é errado, eu quero mais que elas se foda, mano. Eu vou ser feliz, tá ligado? Sim. Vou seguir meu coração e foda-se tudo, mano, tá ligado? Sim. O que importa antes é... Já dizia os portugueses, ó, foda-se, tá ligado? O que importa é nós estar feliz, o que importa é tu estar com a mulher que vai te somar, que vai te levantar. Com certeza. Ela pode ser branca, amarela, careca, gorda. Se foda. O bagulho é ela te levantar, mano. Ela não pode te botar pra baixo. Tá ligado? É isso que vagabundo acha que, pô, que o cara é artista que vai ficar falando as coisas da vida pessoal. O nego tem que enxergar que, mano, quer me julgar, mano, quer questionar. O dia que eu fizer uma porra de uma merda, o dia que eu errar, paga, me aponta o dedo. Pode até me apontar o dedo. Mas enquanto eu estiver seguindo o meu coração, não me aponta o dedo não, parceiro. Tá ligado? Se eu estiver seguindo minha felicidade, se eu estiver seguindo meu coração, vocês têm que respeitar. E foda-se, como diz os portugueses, tá ligado? Pau no cu dos outros. É, mano, o amor tá aí pra ser sentido, tá ligado, mano? Não pra ser questionado. É, o amor não segue regras assim, não, tipo, tem regra, não, eu só posso as amar. As pessoas que falou pessoa... dessa. As pessoas que me julgou, 1,80m. Mano. É porque não amou, pô. Pode ter certeza que não amou de verdade. Você achou que amor tomou chifre, se fudeu no amor, tá ligado? E bateu, e aí quer ficar falando do relacionamento dos outros. Nós é artista nessa porra, nossa vida não é caso de família não. Vocês são público. Vocês têm que se ligar na resposta de vocês.